O atual vereador de São Paulo e candidato a deputado estadual pelo PSD, Coronel Camilo, visitou amigos em Barretos. Coronel da Reserva da Polícia Militar, Álvaro Batista Camilo é administrador de empresas, pós-graduado em gestão de tecnologia da informação e comandou a Polícia Militar do Estado de São Paulo de 2009 a 2012. Com uma experiência voltada à segurança, é o criador da Operação Delegada. Lá em São Paulo, e está chegando também para o interior, nós criamos a Operação Delegada em 2009. O policial trabalha na folga para o município, né? Depois, como vereador, criei uma lei lá chamada Lei dos Pancadões, né? Aqui no interior tem pouco, mas na cidade de São Paulo, os jovens abrem o capô do veículo com um sistema de som muito forte e fazem festas na rua, regada a muita bebida e, infelizmente, às vezes, drogas. Então, a gente fez uma lei que pode multar, pode apreender o veículo. Ou seja, todo o nosso trabalho lá foi desenvolvido em cima do que a gente conhece, que é a segurança pública. E a ideia é ir para a Assembleia Legislativa, ajudar o governo do Estado, seja ele quem for, com essa experiência de comando, a fazer melhor, aí, reduzir os índices, né? Diga-se de passagem, em 2009 até 2011, nós tivemos os menores, reduzindo os 3 anos, nós tivemos os menores indicadores criminais da história de São Paulo. Então, essa experiência que eu quero levar para a Assembleia Legislativa de São Paulo e ajudar o nosso povo de São Paulo. O senhor já mostrou algum trabalho que o senhor realizou com relação à segurança. Existem alguns projetos que o senhor imagina que possa contribuir ainda mais? Sem dúvida, né? Nós temos que trabalhar na prevenção primária. Então, o que a gente pretende lá é valorizar muito o trabalho do policial. No interior, o policial é um pouco mais valorizado, mas nas grandes cidades, o policial ainda é muito desvalorizado. Então, a ideia é trabalhar pelo salário dos policiais, né, para que eles possam desenvolver o trabalho digno, né, de uma forma muito digna. Trabalhar na expansão dessa operação delegada para todos os municípios, isso é uma meta que a gente tem, porque o policial, em vez de ele trabalhar, porque o policial, o que acontece? Ele trabalha um dia e folga um dia normalmente, e no outro dia, inevitavelmente, ele vai fazer alguma coisa. E a gente criou a operação delegada em São Paulo porque os policiais também estavam morrendo no bico, né, nesse serviço extra, fazer um serviço desprotegido. Então a ideia é ajudar, e onde implantou a operação delegada, caiu em média 60% a criminalidade. Então a ideia é implantar isso em todos os municípios, né, como uma, investir bastante na polícia, ou seja, ajudar o governo do estado a aprovar projetos que façam aí a expansão do grupamento aéreo da Polícia Militar, né, projetos deste nível, né, melhorias do modelo de viaturas. A ideia é que as viaturas policiais tenham câmeras também, né? Ou seja, ajudar o governo a fazer ações de polícia que melhorem muito a segurança pública. Na parte de legislação, ajudar nesta briga para mudar a legislação, né? Mudar o ECA, não é possível um menor, quase 18 anos, cometer crime e isso não ir para lugar nenhum, não ficar nem nos seus antecedentes. Então a ideia é trabalhar na legislação, trabalhar ajudando o governo e é de construir, né? Então, já falo desde já, a minha ideia é trabalhar em conjunto com os demais deputados em apoiar o governo, né? Lá nós não vamos ser nosso partido, a gente brinca, eu falo isso até com o presidente do meu partido, que o meu partido é o do cidadão, o que for interessante para o cidadão a gente vai fazer. Então a ideia é trabalhar com o governo, seja ele quem for, seja o governante de que partido for, a ideia é agregar valor à segurança pública.